E aí, pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Sertão Caipira. Estamos de volta com mais um vídeo e dessa vez eu quero compartilhar três dicas de manejo muito importante e que eu adoto na primeira semana de vida dos pintinhos, no momento em que eu recebo novo lote aqui no criatório. Então assista todo esse vídeo que essas três dicas, pessoal, irão lhe ajudar aí a que você evite doenças e essa doença leve até um alto índice de mortalidade aí no seu criatório. Compartilhe esse vídeo, deixe a sua curtida se gostou do vídeo, deixe o seu comentário e inscreva-se no canal e ative o sininho para você receber todos os conteúdos que serão publicados aqui no nosso canal. Vamos ao vídeo. Pessoal, a primeira dica que eu compartilho com vocês é que você libere, solte os seus pintinhos ou deixe eles saírem livremente das caixas com uma maior tranquilidade possível, na maior calma possível, dentro do seu ciclo de proteção e em cima de um papel. Para quê? E por quê? Porque no momento em que você libera esses pintinhos em cima de um papel, eles irão conhecer e buscar o que tem de alimento naquele papel. Esse papel, pessoal, além de favorecer, ajudar no aquecimento dos pintinhos que vocês estão colocando nesse ciclo de proteção, claro que com a presença de uma fonte de aquecimento, ele também irá ajudar a você estimular aqueles pintinhos a consumirem ração, consumirem água no momento em que eles chegarem, no seu galpão. A segunda dica é você fornecer água para os seus animais, uma água de qualidade, uma água que se encontre aí entre 20, 22, 23, 24, até 25 graus, para que o seu animal se reidrate. Por quê? Porque na viagem, às vezes, esse animal pode se desidratar. Então, no momento em que você fornece água, ela também irá ajudar na reidratação desse animal e o animal que bebe, ele automaticamente irá procurar alimento. Esse alimento irá estar disponível naquele papelão e no papelão você pode colocar também os seus comedouros nas proximidades, no meio, dentro do seu penteiro, de preferência em cima do papelão, para que o animal encontre aquele alimento e aquela fonte de água com facilidade. O animal vai se adaptando àquele ambiente de penteiro e tudo fica mais confortável, como eu apresento para vocês, ok? Então, a primeira dica: uso de papel, pode ser jornal, de preferência um papel sem nenhum tipo de tinta, é o que eu recomendo. Água, em primeiro lugar, e logo depois você fornece uma ração de qualidade, ok? Pessoal, não adianta você ter uma linhagem que você considera top, uma linhagem top, a melhor linhagem do mundo, se você não fornecer uma ração de qualidade para aqueles pintinhos e para toda a fase de desenvolvimento daquela linhagem. Não adianta você ter a melhor genética do mundo, como se dizem por aí, se você não oferecer mecanismo, manejos, técnicas para que aquele potencial genético daquele animal se expresse lá dentro do seu galpão, dentro dos seus piquetes, dentro dos ninhos, ok? E essa questão de ração é assunto para um próximo vídeo. A terceira dica, pessoal, que você não pode deixar de lado de maneira nenhuma é o aquecimento desses pintinhos. A fonte de aquecimento é fundamental para esses animais nas primeiras semanas de vida. E quando você chegar com um lote, chegar com pintinhos no seu galpão,
De preferência que esse galpão já esteja em processo de aquecimento. Esse galpão esteja totalmente isolado, com ciclo de proteção montado. E isso, claro, eu posso deixar aqui bem claro que depende também da sua região. A sua região à noite faz 30 graus, 35 graus, depende aí da sua região. Essa questão de temperatura já pode ser repensada. Mas o pintinho, no caso, repensado no sentido de instalar uma fonte de aquecimento. Mas é certo que o pintinho precisa de uma fonte de aquecimento nas primeiras semanas de vida. Por quê? Porque esse animal, pessoal, ele não consegue regular sua temperatura corporal. E o que esse animal vai fazer à noite, principalmente à noite, ou durante o dia, dependendo da região, como eu falei, esse animal vai se amontoar em um canto, em um local aí dentro do seu ponteiro. Se ele fica amontoado, ele fica parado. Ele não come e nem bebe. E esse fato deles se amontoarem, eles vão gastar a energia que eles possuem para trocar calor entre eles. E o que mais acontece hoje? Esmagamento. Pintinho amontoado pode ser sinal de esmagamento. Então tenha bastante cuidado com isso. Mantenha a temperatura do seu pinteiro na faixa de 32, 33, 34, 35 graus. Isso principalmente nos primeiros 2, 3 dias, para que você possa controlar essa questão de aquecimento aí no seu galpão, ok? Pessoal, aqui no canal eu tenho vários vídeos falando de pintinhos na primeira semana e em outras fases de criação. Então, eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo alguns vídeos que eu falo sobre esse assunto. Inclusive, eu falo sobre outras fontes de aquecimentos, eu falo sobre outros manejos que você pode estar adotando aí na sua criação, que com certeza vai evitar que você tenha alto índice aí de mortalidade no seu plantel e até mesmo doenças aí que possa se estender durante toda a vida desse animal. Só sobre o papel que eu falei, eu sempre recomendo você fazer troca desse papel. Um dia você observa se está muito úmido devido aos excrementos e até mesmo a ocorrência de derramar água nesse papel. Troca esse papel frequentemente, caso seja necessário. E 2-3 dias é o que eu uso aqui, esse papel no nosso pinteiro. E em relação à água, tem algumas pessoas que usam água com açúcar na chegada dos pintinhos, nos primeiros 2 dias, nos primeiros dias desses animais, água com vitamina, água com antibiótico. E eu quero deixar bem claro, pessoal, que em relação à água com antibiótico, tem gente que usa Neoflox, Trisulfin, Terramicina. Não tem essa necessidade, esqueçam isso. Você, por exemplo, que está escutando esse vídeo, você toma amoxicilina, por exemplo, sem nenhuma recomendação, sem nenhuma necessidade, caso você esteja bem de saúde aí na sua casa, aí sentado, escutando esse vídeo, você levanta, vai tomar amoxicilina, que é um antibiótico? Não, claro que não. Então não tem necessidade você administrar antibiótico na água e nem na ração desses pintinhos, caso esse animal não esteja com nenhuma doença e você não teve nenhuma recomendação de um profissional da área. No caso de medicação, é um médico veterinário. Então esqueça essa questão de medicamento, de antibiótico na água desses animais sem nenhuma necessidade, ok? E em relação ao aquecimento, você pode usar a lâmpada halogênica, que é a que eu uso aqui no nosso criatório. Você pode utilizar o forno, você pode utilizar a resistência elétrica, você pode utilizar outros mecanismos, lâmpadas diferenciadas para você aquecer esses animais,
Ok? Existe também no mercado campânulas para que você possa estar utilizando aí no seu quinteiro. Mas assim, analise muito bem a necessidade e as diferenças dessas fontes de calor. O importante é que seja uma fonte de calor, ok? Pessoal, só um detalhe, esse é um novo lote aqui no Criatório Sertão Caipira de 400 pintainhas GLC da empresa Ave Pluma, ok? Então espero que tenham gostado do vídeo, em breve teremos outros vídeos falando de pintinhos e pintainhas na fase inicial, principalmente nas primeiras semanas, aves na fase de crescimento, na fase final ou engorda e aves na fase de pré-postura e postura. Aguardem! Deixe seu comentário, deixe sua curtida e inscreva-se no canal e ative o sininho para você receber todas as notificações. E não esqueça de compartilhar esse vídeo com outros amigos criadores. Eu sou o Genilson Bezerra, eu sou zootecnista e você é muito bem-vindo ao canal Sertão Caipira. Muito obrigado e até o próximo vídeo.